Tito, capítulo 2, e o versículo 11, diz assim: porque a graça de Deus se manifestou, trazendo salvação a todos os homens. Vamos dizer juntos, irmãos? É bonito esse versículo. Vamos lá no 3, 1, 2, 3. Porque a graça de Deus se manifestou, trazendo salvação a todos os homens. Amém? Irmãos, eu quero nesta oportunidade falar sobre a manifestação da graça de Deus. Em primeiro lugar, o que é graça? Na definição mais comum, mais normal, mais corriqueira, sempre ouvimos que graça é o favor não merecido para a salvação. Mas se nós lermos em Lucas 2,40, nós também leremos que Jesus, o Filho de Deus, se fortalecia no Espírito e a graça de Deus estava sobre ele. Então Jesus, como sendo Filho de Deus, como sendo Deus, não precisaria do favor não merecido para a salvação. Então nós entendemos que graça é muito mais do que o favor não merecido para a salvação. Graça é o favor não merecido, lógico, mas é muito mais do que isso. Irmãos, graça é o próprio poder de Deus para nós vencer tudo aquilo que nós não conseguimos vencer com a força humana, nós vencer com a força do Espírito de Deus. Graça é o poder de Deus para nós vencer tudo aquilo que humanamente nós não podemos vencer. A graça vem como poder para você vencer. Aí nós entendemos a graça na vinda de Jesus. A Bíblia diz que o Verbo se fez carne e habitou entre nós. O Senhor Jesus, ele habitou, sofreu. A Bíblia diz em Hebreus que ele foi tentado em todas as tentações. Geralmente alguém diz assim, na maior da boa intenção: eu sei o que você está passando, mas não é verdade, porque eu não sei o que você está passando. Posso ter uma ideia, mas o Senhor Jesus, ele sabe o que nós estamos passando, porque ele conhece o nosso coração, e porque ele viveu como nós, ele sofreu tudo que nós sofremos, e o Senhor Jesus, pela graça de Deus, ele viveu como homem para mostrar que dá para viver, e dá para vencer como ele venceu, e ele venceu pela graça de Deus. A graça é o poder para você vencer aquilo que com as suas forças você não consegue. Quantos dizem assim: eu queria, mas eu não consigo. Eu queria deixar esse mal, mas eu não consigo. Eu queria sair dessa crise, mas eu não consigo. Mas eu quero dizer que hoje, pela graça de Deus, você vai conseguir. Amém? Eu lembro que uma certa vez, irmãos, Paulo, ele estava em crise. É o grande apóstolo Paulo. Para você ver, irmãos, ninguém está livre de entrar em crise. Quando a gente vê uma pessoa com problema, a gente já pega e julga. Mas ninguém está livre. O grande homem de Deus chamado Paulo estava em crise. E ele estava dizendo: olha, eu não mereço não ser apóstolo. Eu persegui a igreja do Senhor em crise com o passado. Quantas vezes você entra em crise com o passado, com o que passou? Ele estava em crise. Ele estava dizendo: Senhor, eu tenho um espinho na carne. Os teólogos debatem e não chegam a uma conclusão que espinho seria esse, mas era algo muito grave que incomodava muito a sua vida. E ele estava dizendo: Senhor, e ele disse: eu orei 3 vezes para o Senhor tirar os problemas da minha vida, tirar o espinho, tirar o problema que está na minha vida. E o Senhor falou para mim: Paulo, não temas, a minha graça
te basta. E eu estou aqui para dizer, a graça que basta para Paulo, basta para você também. Quem acredita? Aleluia. E você vai passar por cima disso, pelo poder da graça de Deus. Quem crê e pode glorificar o nome do Senhor. Irmãos, quero falar, na genealogia de Jesus, nós encontramos 4 nomes de mulheres, que não é normal numa genealogia. Geralmente nas genealogias das pessoas importantes da antiguidade, era nome de homens. Mas nós encontramos essas 4 mulheres como símbolos da graça, como manifestação da graça. A primeira mulher que nós encontramos é Raabe. Raabe, irmãos, para quem não sabe, não era uma profetisa, não era uma pastora, não era uma missionária, mas era uma prostituta. E ela habitava na cidade de Jericó. Jericó, irmãos, era a primeira cidade que estava na porta, na entrada da terra, que Deus deu para o povo entrar. Então, para entrar na terra, tinha que passar por Jericó. Jericó era uma das 7 cidades fortificadas da época. Os muros de Jericó tinham 10 metros de altura, aproximadamente, com 2 metros de espessura, um vão de 3 metros, mais um outro muro de 10 metros e de largura, de espessura, 4 metros. Era tão forte, era tão grande esses muros, que haviam casas em cima dos muros. E uma das casas era a casa de Raabe. E essas casas, elas ficavam muito precariamente entre esse vão de 3 metros. Eu entendo, irmãos, que quem morava em cima do muro era praticamente hoje quem a gente diz que são os habitantes de periferia. Seria a favela da cidade. Ali estava Raabe. Então, essa mulher tinha uma vida desgraçada, uma vida humilhada, prostituta, meretriz, infeliz. Mas a Bíblia diz que chegou na casa dela um dia uma visita incomum. Não era incomum porque eram homens, era incomum porque eram 2 homens de Deus. Eram 2 espias que Josué mandou, e quando eles chegaram lá, ela entendeu que eram os homens de Deus, e o rei da cidade já mandou procurar os espias, e ela os escondeu na sua casa. Depois que os soldados foram embora, ela disse: olha, eu sei, eu ouvi falar do Deus de vocês. Olha que interessante, eu ouvi falar do que o Deus de vocês fez lá no Egito. Eu já ouvi falar que ele abriu o mar para vocês passar. Eu ouvi falar que ele mandou pão do céu para alimentá-los. Eu ouvi falar que aonde vocês vão, esse Deus guarda, esse Deus protege. E agora eu ouvi falar que esse Deus deu essa cidade para vocês. E se esse Deus deu essa cidade para vocês, já está dado. Eu sei que essa cidade já é de vocês. Então eu usei de misericórdia com vocês, eu guardei vocês na minha casa. Por que eu guardei vocês na minha casa? Porque eu quero que vocês usem de misericórdia, porque eu sei que vocês vão voltar, vocês vão tomar a cidade. E eles disseram: muito bem, assim como você foi bondosa conosco, quando nós voltarmos à cidade, se quando nós olharmos para a sua casa e tiver um fio vermelho na janela da sua casa, você e a sua família serão salvas. Aqui nós vemos, irmãos, a manifestação da graça salvadora. Irmãos, não foi um acaso que aqueles 2 espias, por acaso, entraram na casa dela. Não, ela creu. Quando ela ouviu falar de Deus, ela creu. Quando ela ouviu falar que tinha um Deus que abriu o mar, ela creu. Quando ela ouviu falar que tinha um Deus que era poderoso, ela creu. E quando ela creu, Deus deu oportunidade e mandou uma visita especial na casa dela. Eu quero dizer, irmãos,
conosco, e quando a gente crê em Deus, as coisas não são por acaso. Quantos aqui creram em Deus e na sua palavra? Deus hoje está mandando uma visita na sua vida. Deus vai visitar a sua vida, Deus vai visitar a tua casa, Deus vai mandar essa graça que te basta, Deus vai mandar esse milagre que você precisa, Deus vai visitar a sua vida, porque você creu no poder da graça de Deus. Eu lembro que uma vez, numa tarde quente, eu estava numa igreja pregando, e de repente eu olhei para uma pessoa e disse: hoje você vai chegar na sua casa e você vai ter uma boa surpresa. Ela me olhou com desdém, ela me olhou como quem diz, ah, coisa para agradar. Depois ela veio me contar: pastor, às vezes a gente ouve a palavra de Deus e não dá valor, não acredita, mas olha, é porque eu estou muito sofrida. O meu esposo, mais de 2 anos doente, não conseguia sair da cama, perdeu o emprego, ficou doente, nós passamos necessidade, tem uma escadaria na nossa casa. Quando o senhor falou aquilo, eu achei que era para agradar, eu não levei a sério, mas Deus não fala para bonito, Deus não fala para massagear teu ego, Deus fala para dar vitória. Quantos aqui creem que Deus fala para dar vitória? Então já levante a sua mão e já vai dando liberdade. Eu estou aqui para ministrar que Deus vai visitar a sua casa, Deus vai visitar a sua vida. O Espírito Santo, irmãos, ele não é uma energia, o Espírito Santo não é uma euforia. Tem gente, irmãos, que acha que a presença de Deus é algo que energiza, a presença de Deus é algo que traz delírio. Não, irmão, se você quiser receber uma energia, você pode pegar um fio desencapado e receber uma energia. O Espírito Santo é energia, o Espírito Santo é uma pessoa que mora dentro de mim, mora dentro de você, é uma pessoa que está dentro de você, que fala no teu espírito, que diz para você. A Bíblia diz que ele testifica com o nosso espírito que nós somos filhos de Deus, e na hora mais difícil da sua vida, ele diz: não te esqueça, tu é filho dele, não te esqueça, tu tem uma promessa, não te esqueça, pode passar o céu e a terra, mas a minha palavra não vai passar, não te esqueça, você vai receber vitória. E quando aquela mulher chegou na sua casa, eu quero que você dê um abraço em quem está ao seu lado e diga assim: Deus vai fazer uma visita na sua casa hoje. Oh, aleluia! E quando aquela mulher estava subindo as escadas, para sua surpresa, pastor Cleiton, ela encontra o marido escorado nos degraus, dizendo: mulher, algo me encontrou, uma força me levantou da cama. Quando eu levantei da cama, algo parece uma coisa que nunca eu vou entender, algo inexplicável. Deve ser essa coisa de igreja que tu não para de ir, porque eu já recebi uma ligação. Essa ligação já era para mim trabalhar. Eu não disse que não, porque eu já estou me sentindo bem. Eu já estou descendo essa escada agora que você chegou. Já é a terceira vez que eu subi e desci essa escada para ter certeza que eu estou curado. Irmão, o anjo de Deus foi lá e visitou aquele homem. Hoje Deus vai visitar a tua casa hoje. Levante a sua mão. A Bíblia diz que os anjos do Senhor, eles acampam ao redor daqueles que o temem, para os livrar do mal. Porque ela creu, a visita chegou. Porque ela creu, a bênção chegou. Porque ela acreditou. Porque ela não saiu falando que cria, mas ela acreditou. E Deus mandou na casa dela a salvação. Quando ela recebeu aqueles espias, eu posso dizer que quem recebe os 2 espias podem representar o Espírito Santo e a palavra. E quem recebe o Espírito Santo e a palavra recebe um fio vermelho, que é o sangue de Jesus Cristo. Aleluia! Meus amados, a Bíblia diz em 1 Pedro 1,18: não foi com prata nem com ouro que fostes resgatados da vossa vã maneira de viver, que por tradição recebeste dos vossos pais. Irmãos, o que a palavra está dizendo? A palavra está dizendo, irmãos, que nós vinha numa linha genealógica,
e que o mal dos pais passavam para os filhos. O que isso quer dizer? Que os demônios que agiam naquele pai querem agir naquele filho, os demônios que agiam naquele filho vão agir no filho daquele filho, e assim nós íamos numa trajetória, o diabo repetindo a desgraça de geração e de geração. Mas a Bíblia diz que quando você aceita Jesus, o sangue de Jesus lava. É por isso, irmãos, que nós não podemos ser crente místico, ficar acreditando: ah, o meu pai morreu com câncer, eu vou morrer também. Ah, meu pai tinha problema de coração, ah, eu também. Ah, na minha casa é assim, na minha vai ser também. Você foi lavado com o sangue de Cristo, e o sangue lavou a sua vida. E a Bíblia diz em 2 Coríntios 2, 5 e 7, aquele que está em Cristo, nova criatura é, as coisas velhas se passaram e tudo se fez novo. Eu quero profetizar para a sua vida, levante a sua mão, eu quero profetizar, Deus tem uma história nova para você, Deus tem uma história nova para a sua vida nessa noite. Um dia tinha uma pessoa dizendo para mim: pastor, ora por mim, acho que eu vou morrer. Eu disse: por que você vai morrer? Toda a minha família com 40 anos morreu com problema de coração. Você tem problema de coração? Eu disse: não, mas me dá uma dor. Eu disse: irmão, coração não dói, o dia que doer, já faz o caixão uma vez. Você crê que vai morrer? Já pega um caixão, entra dentro e já morre. Porque se você viver achando que vai morrer, você vai morrer. Se você viver achando que vai se dar mal, vai se dar mal. Se você viver achando que tem praga, praga da sogra, praga de não sei quem, vai se dar mal. Irmão, eu sei que a vida tem lutas amargas, eu sei que tem coisas difíceis na vida, mas a Bíblia diz: o choro pode durar uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Tem vale, tem deserto, tem prova, mas para quem tem Jesus, sempre tem vitória. Você pode aplaudir e glorificar o nome do Senhor Jesus. Segundo lugar, irmãos, nós encontramos Ruth. Ruth é uma mulher, irmãos, moabita. Diga comigo: moabita. Povo miserável, irmãos. Um povo mau, maldoso. Só para os irmãos terem uma ideia de como esse povo era ruim. A Bíblia diz, irmãos, que esse povo nasceu de um relacionamento das filhas com o pai delas. E se tornou uma nação terrível, ruim, maldosa. A base dessa nação, de adoração dessa nação, só alguns exemplos para vocês entenderem: era sacrifício de crianças, era adoração a serpentes, enfim, era um povo mau. Mas um dia uma família saiu de Belém, se assustou com a crise que deu, saiu e foi para Moabe. Lá em Moabe morava essa mulher chamada Ruth. Essa família tinha dois filhos solteiros e Ruth casou-se com um deles. Todos os três homens daquela família morreram e Ruth ficou viúva. Nos tempos bíblicos, irmãos, a viuvez era um símbolo de maldição. A pessoa viúva era tida como uma pessoa maldita porque estava sozinha. A solidão, irmãos, ela é um tipo de maldição. A solidão hoje, irmãos, que existe hoje, não é solidão de você ter um par, não é solidão de você ter um marido, ou você tem uma esposa. A solidão hoje é a solidão da alma. É gente que está cercada de pessoas, mas dizendo: ninguém vai me entender. É dizendo: não adianta eu falar, estou sozinho. É a sensação de que nem o mundo todo te ajudando poderia te dar solução. É uma sensação mentirosa do inferno, porque você não está sozinho. Deus está com a sua igreja. Uma das promessas mais simples que qualquer novo convertido aprende é sobre a presença de Deus. Então você pode crer nessa noite, você pode estar sentindo a sensação que você estiver sentindo, mas a presença de Deus está sobre a sua vida e você não está sozinho. Você vai vencer pela presença de Deus na sua vida. E nós vemos, irmãos, que Moabe, então, Ruth de Moabita, só falar o nome era como falar coisa ruim. Ela vem com Noemi para Israel,
quando ela chega, olhar de desconfiança, ela chega com o símbolo de maldição, ela chega com o símbolo de solidão, ela chega mendiga. Mas quando ela chega, ela começa a catar nas lavouras o que sobrava das lavouras para saciar sua fome. Chegou forasteira. E quando você lê no livro de Mateus, você encontra ela como bisavó de um grande homem chamado Rei Davi, da onde veio Jesus Cristo. Então, para você ver o que é a graça remidora, a graça que não olha para a tua conta, a graça que não olha para o teu passado, a graça que não olha para o teu estado, a graça que não olha para a tua posição social, a graça que olha para a decisão do seu coração. Ela fez uma decisão: eu posso morrer, mas eu vou servir a esse Deus. E quando ela chegou lá, Deus proveu para ela, Deus proveu a remissão da vida dela. Um fazendeiro rico chamado Boaz olhou, se apaixonou, casou com ela, ela se tornou rica, ela se tornou importante, ela entrou para a história. Porque, irmãos, tem gente que diz: a minha história acabou, eu não sei mais o que eu vou fazer da minha vida. Eu quero dizer, eu quero profetizar, tem altos e baixos, mas a sua história só está começando. Porque no Salmo 139 diz que quem escreve a nossa história é Deus, e Deus, ele escreve uma história de vitória para a sua vida. Quantos acreditam que Deus escreveu a sua história e ele vai honrar a sua vida? Levante a mão e adore a Deus. A terceira manifestação da graça é Batseba. Batseba foi aquela mulher que Davi viu quando estava passeando. Davi devia estar na guerra, olhou, e a Bíblia nem diz que ele a seduziu, diz que ele tomou ela. E tomou, e ela engravidou, e ele mandou ela para casa, chamou o marido para encobrir, disse: vai deitar com a tua mulher, a criança nascer já tem pai, né? Então, ele, Urias, disse: não, não vou, é tempo de guerra, não posso, vai para casa, não vou. Ficou, deitou, dormiu na porta do palácio. Davi arquitetou um plano para matar Urias. Urias morreu. Depois que Urias morreu, Davi pegou Batseba. Irmãos, a gente fala não só de pecado, mas se isso fosse num país que tem pena de morte, era pena de morte. Homicídio e adultério, em muitos lugares, era pena de morte. Só que o nosso Deus, irmão, não é como a gente. A gente, irmãos, está às vezes cheio de problema. Nosso telhado está todo furado. E a gente está olhando a vida dos outros. Meu Deus! Irmãos, cada um vai dar conta de si. Cada um vai dar conta da sua vida. E às vezes a gente fica cuidando da vida dos outros. A gente fica tão preocupado com os outros. Só que, irmãos, não vamos esquecer que muitas vezes nós vamos precisar pedir graça, vamos precisar perdão, e se você é perdoador, Deus vai te perdoar também. Eu acho tão incrível que quando Davi um dia se humilha e diz: Senhor, pequei, Deus disse: eu já te perdoei. Ele nem tinha pedido perdão, Deus já perdoou ele. Aquele filho nasceu, Davi jejuou, orou, rasgou as vestes, mas o filho morreu. Mas Deus dá a segunda chance. Ela ficou grávida de novo, nasceu um outro filho. E esse filho, quando nasceu, o Davi disse: o nome dele vai ser Salomão. E o profeta disse: mas Deus disse que o nome dele vai ser Gede Dias, vai ser amado de Jeová. Irmãos, o preconceito da época, o que diria? É bastardo, é filho para ser empregado dos outros. Mas Deus é o Deus da graça. Deus é o Deus que levanta quem cai. Glória a Deus. E quando aquele filho nasceu, Davi teve várias
esposas, vários filhos, teve primogênito, teve vários filhos, mas quem Deus escolheu foi o filho de Batseba, que foi Salomão. Quem foi Salomão, irmão? Simplesmente foi um dos homens mais ricos e mais sábios da história. Se fosse nós com o poder de dar sabedoria e riqueza, nós talvez escolheríamos uma outra esposa, uma melhor, uma outra origem, mas Deus não vê como vê o homem. Deus, ele é o Deus da graça perdoadora. Quando Deus perdoa, Deus não fica dizendo assim: eu perdoo, mas eu não esqueço. Eu perdoo, mas você está na minha esquerda. Se Deus perdoa, você está perdoado. Eu não estou falando isso, irmão, como incentivo para você errar. Eu estou falando isso como incentivo para você olhar para a frente, porque a sua vitória está na frente. O que passou, passou. A graça de Deus já te perdoou. Agora é olhar para a frente e Deus vai fazer coisas novas na sua vida. E a última graça que nós vemos é a graça provedora, é a graça na vida de Maria. Quando Maria recebeu a visita do anjo, o anjo visitou Maria e disse: salve agraciada, bendita és tu entre as mulheres, você foi escolhida e você vai dar luz a um filho e ele será salvador. Ele salvará o seu povo, seus pecados. E ela disse: como vai ser? Como isso vai acontecer? E o anjo disse: o Espírito de Deus te encobrirá, e você se achará grávida, e vai dar à luz um menino, e o nome dele será Jesus. Irmãos, quantos têm promessa de Deus na sua vida? Quantos creem na promessa de Deus? Talvez você está como Maria dizendo: doutor Juvan, como é que isso vai acontecer? Como é que isso, talvez você está dizendo aí, irmão, como é que essa porta vai abrir? Talvez você está dizendo: de onde eu vou tirar recurso para fazer isso que eu quero? Talvez você está dizendo: como é que aquele coração vai se quebrantar? Deus está dizendo: o Espírito de Deus se envolverá nessa noite. O Espírito de Deus te cobrirá nessa noite. E você vai ficar grávido. Você vai ficar grávida do sonho, do projeto de Deus para a sua vida. Você vai engravidar de uma promessa de Deus. Você olha uma mamãe grávida, você diz: você tem filho? Ela diz: tem. Onde? Está aqui. Você vai sair daqui dizendo: eu tenho a minha vitória. Você não vai sair como muita gente que diz assim: um dia vai chover na minha horta. Irmão, isso é jogo de azar, isso é macumba, é dizer: um dia vai que meu santo acerta. O nosso Deus é o general que nunca perdeu batalha. Deus te garante a tua vitória. A tua vitória é garantida. Deus vai prover a vitória para a sua vida. Adore o Senhor nessa noite. Irmãos, às vezes você recebe uma promessa de Deus e você fica pensando: mas como? Como isso vai acontecer? Eu lembro que eu estava com 14 anos, eu tinha um sério problema de uma gagueira, um problema de introversão sério. Eu fui achar uma vila, um lugar que eu tinha uns conhecidos para jogar bola. Encontrei lá um irmão bem simples, bem humilde. Aquele irmão me reconheceu, começou a dar glória a Deus. Ele disse: rapaz, tu quando tinha 7 anos, eu orei por ti, tu foi batizado com o Espírito Santo, olha que bom te encontrar, tu vai ser pastor, tu vai ser pregador, tu vai... E eu, aonde que o pessoal joga bola? Eu queria jogar bola. Eu estava ali, aonde que o pessoal brinca? E ele disse: estava lá, vão lá, estão lá em tal lugar. Mas depois você volta aqui que eu quero te falar um negócio. Voltei lá, quando eu voltei lá, ele disse: você vai ser um pregador. Irmãos, era uma família pobre, mas o pouco que eles tinham ali a gente comia. Eu me senti atraído por aquele amor, e ele disse: você vai ser um pregador da palavra de Deus, você vai ser um pregador, você vai ser um pregador. E aquilo foi entrando na minha cabeça. Ele disse: eu vou ser um pregador. Eu disse: irmão João, mas eu não tenho roupa nenhuma para pregar. Ele disse: não, vamos dar um jeito, vamos lá no orfanato lá, que a igreja mantinha
um sueco deu um terno, irmão, pensa num terno velho, era a boca, a semi-boca de sino, de gabardine, não sei se alguém conhece tecido, não sei nem se existe ainda, eu sei, irmãos, que parecia uma capa de chuva, e eu com uma camisa floreada, e eu era bem magrinho, a única gravata que eu tinha, Cleito, ela parecia um babador, todo meu peito, assim, aquele gravatão, e eu com um sapato que não era nem de matar barata, era de matar mosquito no canto, o defunto daquele sapato devia calçar 44, eu enchi de jornal e saí com aquele sapatão, e de tanto que o irmão falou, eu disse, eu sou pregador, o que, que você é, rapaz? Sou pregador da palavra, irmãos, mas era eu chegar num público, vinha aquela gagueira, a minha voz trancava, não saía, mas naquele dia, quando ele disse, você agora, eu profetizo na sua vida, que você é pregador da palavra, eu recebi como uma unção, eu recebi como uma chuva de graça, eu comecei a falar normalmente como eu nunca falava, a graça de Deus me envolveu, depois daquele dia, desde os 14 anos, não parei mais de pregar a palavra de Deus, porque meu sonho era pregar a palavra de Deus. Eu quero dizer para você qual é o teu sonho. O Espírito de Deus vai te envolver hoje, e você vai realizar o teu sonho. Qual é o teu sonho? Deus vai te envolver hoje, a graça de Deus vai te envolver hoje, e o teu sonho será realizado. Aleluia. Quando em 96 eu estava no hospital com a coluna quebrada em três lugares, aí cheguei lá, eu estava lá, não sentia da cintura para baixo, irmãos, eu quero dizer para você, uma coisa é falar, outra coisa é você passar. Eu lembro que uma vez eu orei por minha irmã, e essa irmã, eu dizia, o que você sente? Ela estava na cadeira de rodas, ela, pastor, da cintura para baixo, não sinto nada. Eu comecei a chorar, eu disse, Senhor, eu já tive essa sensação, que sensação miserável, e eu comecei a clamar, Senhor, eu já passei por isso, Senhor, eu já passei por isso, as minhas lágrimas começaram a descer, de repente essa mulher disse assim, está queimando, pastor, as minhas pernas estão queimando, me larga porque eu vou me levantar, está queimando, as minhas, eu estou sentindo sangue correr, e ela se levantou pela graça de Deus, eu me alegrei mais ainda, porque isso eu também senti quando um pastor entrou no meu quarto, e eu só dizia assim, pastor, olha, eu estou nessa situação, não vou andar mais. Ele disse, meu filho, você vai andar de avião, você vai andar de trem, você vai andar de ônibus, você vai andar de cavalo, você vai andar de bicicleta, você vai muito lugar ainda, e para provar que eu confio no que eu estou te profetizando, eu já vou aqui deixar de andar. Esse pastor já morreu, mas a promessa de Deus não morreu. Ele disse, eu já vou deixar agendado contigo uma campanha, é tu sair do hospital, tu vai pregar na minha igreja. 4 meses depois, eu estava pregando na igreja desse pastor, para dizer que Deus, quando fala, ele garante a sua vitória. Mas naquela tarde, quando aquele pastor saiu, eu comecei a chorar, e misturou aquelas emoções, e mais às vezes quando alguém chora, irmãos, porque está convalescendo, alguém diz, é um medicamento, alguém diz, ah, é porque está emocionado, irmão, mas o crente sabe quando é Deus, o crente sabe quando é emoção, mas o crente sabe quando é o Espírito Santo de Deus, e você que é filho de Deus, você sabe que é Deus que está falando contigo essa noite, você sabe que é Deus que está te levantando essa noite. E eu simplesmente vi um anjo, irmãos, quantos acreditam que os anjos do Senhor acampam ao redor dos que o temem? E eu vi um anjo entrando naquele quarto, e ele entrou com um papel, e aquele papel eu não conseguia ler, porque eu só chorava, mas de repente no final daquele papel, como se fosse uma assinatura de um médico, eu li com letras garrafais, parece que de ouro resplandecente, estava escrito assim, ó, vitória, e aí eu só chorava, eu me alegrava, e quem estava do lado, é o medicamento, é raro, deram demais, deram de menos, irmão, é medicamento, se é por falar alto, se é por ser agitado, eu já nasci assim, mas aquele dia, era porque
que Deus me visitou naquele quarto, e nessa noite Deus te visita aqui agora e faz o milagre que você precisa. Você que acredita, se coloque de pé. Quantos aqui querem uma coisa que para você é impossível? Levante a mão. Levante a mão bem alto. E diga assim: Senhor, para mim isso é impossível. Mas eu ouvi que a tua graça é o poder para eu fazer o que eu não consigo fazer com as minhas forças. Eu não sei o que você não consegue. Eu não sei se você não consegue ficar curado. Eu não sei se você não consegue saúde. Eu não sei se você não consegue recurso. Eu não sei se você não consegue perdoar. Eu não sei se você não consegue esquecer. Eu não sei se você não consegue paz. O que você não consegue, eu não sei. Mas Deus não fala em vão. Deus vai te dar o que você não consegue. Vem aqui na frente, com a sua mão erguida, dando glória a Deus. Você que quer algo que pela sua força você não consegue, mas pela graça de Deus. Aleluia. Pode cantar uma canção. Se tudo está difícil, a multidão já se cansou. A graça de Deus te basta. Se a luta é muito grande, ela te fez perder a fé. O meu Deus entra na guerra, peleja por você. Levante os seus olhos e veja o sobrenatural. E tem promessas de Deus, vence o mal. Levante os seus olhos e veja o sobrenatural. Tem promessas de Deus, vence o mal, vence o mal. Não morrerei enquanto a promessa não se cumprir. E tem promessas de Deus, não morro não, não desiste não. Tenha fé, a fé de Abraão. Morrerei enquanto a promessa não se cumprir. Quem tem promessas de Deus não morre não, não desiste não. Tenha fé, a fé de Abraão. Quanto tempo você está esperando essa vitória para a sua vida? Você até tem dito: Senhor, mas como e quando? E Deus fala contigo: eu conheço o teu coração, e eu conheço também a pessoa por quem você está pedindo. Eu quero te falar em nome do Senhor. O Senhor dos Exércitos, ele entrou nessa batalha para te dar vitória. Oramandachá. Deus não entra numa batalha para perder. Você chegou aqui no último da sua força e da sua coragem. Mas olha sobre ti, olha aqui, irmãos, o que Deus está fazendo. Olha sobre ti, está descendo aqui o Espírito Santo da promessa, que confirma a promessa da tua história e faz tudo novo na sua vida. Receba agora a vitória de Deus em nome do Senhor Jesus. Você que já teve sentimento de rejeição, você que já teve sentimento de maldição, você que pensa que pessoas desejam mal para você, e que a inveja de alguém tem poder na sua vida, eu quero te falar que o maior poder do universo
não é o poder das nações, o poder do nuclear. O maior poder do universo é o poder da palavra de Deus na vida de uma pessoa. Receba esse poder na sua vida, aleluia. Nós estamos debaixo da unção do poder de Deus. Eu quero perguntar aqui, quem aqui não é evangélico? Levante a sua mão. Levante a sua mão. Eu queria perguntar, se da mesma forma que você disse que não é evangélico, você está dizendo assim, eu não creio no evangelho. E o que é o evangelho? O evangelho é as boas novas, que Jesus veio dar vida nova para você e para sua família. Quando a gente usa a expressão quer aceitar Jesus, é uma força de expressão, que na verdade é Ele que nos aceita. A Bíblia diz que Ele nos amou antes que nós pudéssemos amá-lo, e Ele te escolheu antes que você pudesse escolher. Mas você precisa publicamente, porque Ele te deu livre escolha, você precisa dizer, eu te quero. Eu quero saber desses amigos não evangélicos que levantaram a mão. Quantos querem levantar a sua mão de novo e dizer, eu quero Jesus na minha vida? Olha só que beleza. Fica a mão erguida para eu contar. Quer que a igreja se alegre? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Mais de 15, 16 pessoas, já perdi a conta, mas Deus não perdeu. Deus sabe teu nome, Deus sabe teu endereço, e Deus vai te dar vitória nessa noite. Coloque a mão no ombro desse teu irmão e nós vamos orar ao Senhor. Nós vamos orar, e depois aqueles que aceitarem Jesus, vocês podem vir aqui para dar o nome, para nós orar por você. Senhor Deus e Pai, nós pregamos a tua palavra, nós falamos que a tua graça nos basta, nós falamos, Senhor, que quando a gente não pode, o Senhor pode, quando nós não temos força, o Senhor nos ajuda. Agora dá vitória para quem chora, dá vitória para quem sofre, dá vitória para quem quer vitória, dá vitória para quem quer ajuda. Abre a porta para quem a porta está fechada. Veja Deus abrindo a porta para você agora. Você que está enfermo, você que está doente, começa a ser curado agora. Começa a ser curado. Eu profetizo. Toda enfermidade. Todos que estão enfermos, levante as duas mãos para o céu. Quem está enfermo? Diga, meu corpo, é o tempo do Espírito Santo. Sai enfermidade da minha vida agora. Sai todo mal da minha vida agora. Sai dor. Sai tristeza. Sai agora toda enfermidade. Sai agora. Antes de sentar, dê um abraço quem está ao seu lado e diga, a graça de Jesus te basta.